Todo mundo nu com a mão no bolso ainda. Bate uma ponte lá. Não sei. Pra passar por lá. Aproveita, filho, tomar banho que nós não vamos lá não. E água escura. Tomar banho, mano. Cai dentro, ó. Não tira a foto. É fundo aí? Não, não, não. Pra ver a terra ali. Ah, é? Oxe, tem planta lá dentro, ué. Oxe. E como é que não morre numa podreza? Todo mundo tá admirando o rio. Será? Mas ninguém tem coragem de entrar. Isabela? Toma banho. Siratã? Débora? Você sabe que aqui... Aqui na aldeia Pequi tem um costume, não tem? Quando vem alguém de fora, missionários principalmente? É, tem que tomar um banho. Tem que tomar um banho pra batizar, não é isso? Eu já sou batizado, rapaz. Não, batizar na aldeia. Eu já batizo só uma vez, costume, tu não conhece? É um costume. Tu não do conhece povo que batismo é só uma vez? É um costume do povo aqui, entendeu? Tem que entrar lá no meio, lá pra a gente tirar. Mateus 7, 15, 3. Não tem tradição pra mim. Onde tem um ingá aqui, ó? Esse tá bem maduro, hein? Ó. Ele tá preto. Engano, esse cor, esse aí. Esse cor? Continuar indo pra lá, será que dá de cara com o mar assim? Vai ter que andar muito, viu, pastor? Aldeia Pequi. Nós estamos bem dentro da aldeia. Só tem um jeito de conhecer, pastor, entrar. Errado, pastor. Se eu fosse molhar o carro, já tomando banho, vai tomar. Vai ser eu, pastor. Paz do Senhor. Deixar registrado a aldeia Pequi, a aldeia do irmão Siratã. A origem do irmão Siratã? É. Não, né? Não. A infância dele aqui. A infância dele. Aqui, é onde ele, com os parentes aí, com a família, construíram essa lagoa aqui. E diz ele que criou, que construiu isso aqui no inchado, na pá, inchadão. E nu ainda, pastor. Porque são índios, indígenas, né? Construíram isso aqui, ó. Sabe onde tu vai parar, né? Oi, Pichichica, vem aqui. Oi. Tudo bem? Você tá bem? Tá bem, Débora? Hã? Tá comendo de novo. 2 dias com o pastor Ivan já ficou assim. O pastor Ivan não falou nada, não se defendeu. Sarai quer pegar peixe. Ou espantar o peixe. Olha a situação do Brian. Foi arrebatado. Olha aí. Agora vai de novo. Aí, irmão, acorda ele aí. Olha você. Esse aqui não tá preocupado, não. Esse aí tá mamando. Viu, pastor? Isso aqui, ó. É muito sério isso aqui. Muito forte. Eu vi um negócio aqui que vai chamar a atenção da minha esposa. Que ela gosta muito de planta. Isso é perigo. O senhor acompanhou o processo lá. Processo. O que acontece? Quando nós chegamos, ela já falou que é de planta. Natureza, ela ama muito, isso é muito legal, muito bom, né? O que acontece? Quando nós chegamos aqui, eu vi um negócio que ela vai gostar muito, que ela vai fazer questão de pegar ainda, pra aquela que é planta. Olha lá. Vai? Vai lá, você. Eu não, você que tá vendo. Glória a Deus. Deus abençoa cada um de nós.
Mas aquela planta tá agarrada em alguma coisa, aquela flor ali? Tá. Deus abençoe você, Natan.